O registro do bebê no colo do socorrista do SAMU foi feito pela mulher que encontrou o recém-nascido. Ele estava dentro de um balde, próximo a uma árvore, no bairro Independência, em Aparecida de Goiânia. Assim que foi encontrado, o bebê foi encaminhado para o Hospital Municipal de Aparecida, onde teve o cordão umbilical cortado e recebeu os primeiros atendimentos. Precisou, em seguida, ser encaminhado para o Hospital e Maternidade do setor Garavello, onde passou por uma série de exames. O bebê passa bem e não tem nenhum problema de saúde. A polícia tenta identificar os pais ou algum parente do bebê. Os policiais civis da Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente foram a campo, foram às ruas buscando informações, buscando imagens para subsidiar, para alimentar a investigação policial. O caso chama atenção para o desconhecimento da lei da adoção. Nós não sabemos, na verdade, nem podemos julgar o que levou aquela mulher a agir dessa forma. Ok, ela deu à luz, seja na maternidade, seja em casa, enfim, é imediatamente ela ligar, né, procurar a justiça, o juizado da infância ou o conselho tutelar mais próximo daquela região para fazer entrega do bebê, para que nós possamos colocá-lo imediatamente fora daquela situação de vida, também atendermos essa mulher e fazermos, né, rapidamente esta audiência para que ela formalize essa desistência, essa entrega e essa criança possa ser colocada em adoção. Ao aderir ao programa de adoção legal, a mulher deve entrar em contato com o juizado da cidade onde mora e comunicar a intenção. Um juiz vai acompanhar essa mulher de perto, sempre respeitando o desejo dela pela adoção. Ela também será acompanhada por um médico e, ao dar à luz, o bebê será entregue à adoção e a mulher estará resguardada pela lei. Imediatamente esta gestante será acolhida, ela não vai ainda poder manifestar, assinar um termo, porque tem que esperar o bebê nascer, né? É só depois do recém-nascido com vida que é feita essa formalização, mas a sua gravidez passa a ser acompanhada por este juizado, em total respeito à sua vontade e em total sigilo também.